Então, pessoal, Malza que acaba está aqui, pronto para a próxima parte de Kingdom Hearts 3, de Kingdom Hearts 2. Vamos para a 14ª parte, penso, desta saga. E agora o que estamos a fazer, da última vez que nos deixámos, entrámos então em Hollow Bastion, fomos apresentados ao Leon e ao Comitê de Restauração da cidade, e até fomos congratulados com cartões de membro. Somos agora membros honorários desta cidade, no Comitê de Restauração, mas tínhamos de chegar a falar com o Leon sobre o que está a acontecer à cidade e o caraças, que, mas como viram, eu perdia redondamente neste último combate. Foi mesmo uma seca, pá. E pronto, já perdi a minha Value Form. Vamos então continuar. Ok. É só continuar a estrangular esta malta. Epá. Porra, pá. Vai. O que é uma pena nesta saga é que vai ser a mais longa que eu já fiz. Acho que já tinha dito isto antes. Ok, deixa-me só abrir este portãozinho, este bloquinho, e deixa cá ver se tem alguma coisa aqui. Não tem. Então vamos parar e vamos então para aqui. Acho que não é preciso ver a cutscene outra vez, porque já vimos que há alguém a controlar os Nobodies, que é, acho que é a Organization 13. E somos separados do Donald e do Pateta, mas somos ajudados pelo Leon. Mas somos então ajudados pelo Leon a derrotar os Nobodies que estão a atacar os portões da cidade. Se os Nobodies a arrebentarem com aqueles portões, então é o fim do jogo. 1, 2, vá lá! O que é uma pena é que são muitos para tentarmos derrotar ao mesmo tempo. Uou! Olha para isto! São para aqui, 4, 5. E temos que pensar exatamente em quem é que devemos acertar. Porque todos eles têm barras de vida totalmente diferentes uns dos outros. Claro que isto não vai ser uma injustiça como está a acontecer com o jogo do Mortal Kombat. Agora, vá lá, corta mais marmelos. Opa! Seca! Esta é a melhor solução. Vamos ficar aqui mesmo nos portões e deixar que o Leon trate do resto que estiver a tentar arrebentar atrás. Ao menos estamos a aguentar melhor do que tudo uma vez. Estávamos a ficar sem vida sempre uma e outra vez. Muito bem. 1, 2, 3, toma! Nem pensar, pá. Nem. Leon, queres acabar com ele? Oh, acabou. Ok. É pá, tinhas mesmo que acabar de fazer a asneira, pá. Porra! Agora vou ter que arrumar com mais estes que estão a tentar arrebentar com os portões, Leon. Fogo! Grande amigo. Eu a pensar que eras meu amiguinho. Ah, como eu estava a dizer, eu tinha há algum tempo atrás uma amiga que adorava Final Fantasy VIII. Sei lá como é que ela adorava o jogo, mas... Opa! Morre, cara! Ah, só falta aqui o Samurai. 1. Agora, toma! Mesmo a tempo. Finalmente rebentámos com este marmelo, pá. Oh! The Keyblade. A truly marvelous weapon. Quem é que anda aqui a falar? Were it only in more capable hands. Show yourselves.
Bicha do demónio apresenta de Lacaia. E lá está ele. A Organization 13. É uma pena não se ver os rostos, mas enfim. Eles mostram no mais cedo ou mais tarde. Para já são o quê? 1, 2, 3, 4, 5, 6 membros. 6 de 13 é um bocado. É um bocado na média. Agora podemos settle isso. What a shame. And here I thought we could be friends. Uau! Falaste bem e agora desapareces. Fixe. Ah não, é mais um. Olha. Ou era dos 6 que estavam ali ou é mais um. Oopsie daisy. Move! Mas como podemos ver, é pelas vozes, não era o mesmo que estava a falar connosco há pouco. As if. You can talk all you want, but that won't change a thing. Muito bem, vamos ter que depois a te mexer, não é, meu amigo? See, that would work if I were just any old dude. Except I'm not. I'm with the organization. Nothing any old about me. Tough talk for someone who stood on the sidelines while his nobody flunkies did the fighting. Wow. Oh dear. Bela boca. I think you got the wrong impression. You gonna cry? As if. Why don't I remind you how tough the crowd you're dealing with really is? Remind me? Acho que eu estou aqui a tentar confundir o Sora, mas enfim. That's exatamente. Right. Ele normalmente dava-me esse olhar, meu amigo. I guess you think you can psych me out by saying really random stuff. Gee, I just don't know. Uau. Enfim, acho que podemos acabar com a conversa. Não podemos o meu amigo sem saber de onde. Be a good boy now. Adazinho. Que estupidez do Donald, tipo. E ele já tinha fechado o teleporte e ele ainda assim atirou-se de cabeça. Yeah, you're right. Only one me. Mas até tens razão. É, estavam apenas a confundir-nos. Não há nada de especial sobre isso. The Hollow Bastion Restoration Committee honorary. Porquê que foste revisar, olhar para outra vez para o cartão se já sabias que eras tu próprio, vá? Estupidez. Ah, mas enfim, olha, aqui Blade já mostrou. What's this? O caminho da luz. Course, you think? Vamos lá ver. Então aquilo está a brilhar. Acho que deve ser uma chave para o portal. Vamos lá ver. Ativar! Luz poder da luz. Mostra-me o caminho. Cartão mágico. Revela-te a tua fechadura. Está na hora de abrir com a minha Keyblade. É pá, essa luz quase me cega, pá. Enfim, agora já percebi. Era isto que o Yancy estava a falar nos últimos dois vídeos. Há dois vídeos atrás. Sorry to run, Leon. Está na hora de. Há outros mundos à nossa espera, estão-nos a chamar. Temos que ajudar essas pessoas. They look tough. Cuidado lá fora. Be careful out there. Podes apostar que sim, Leon. See you soon. E com isto recebemos os Secret Ansem Report número 7 e mais nada. Ok. Por cada chave mágica que aparece, podemos mudar para outro mundo, o que é uma alegria. Huh? Twilight Town? O que é que se passa com ele? Hey, foi só. Ora, gaita. Usa o comando analógico esquerdo para voar a Gummy Ship. Tenta aproximar-te destas portas. Quando aproximares do teu destino, carrega-te em que vais aterrar. Tu não podes aterrar em mundos que não estão conectados pelas Gummy Roads. Acaba uma Gummy Road para conectar os mundos. E cá vamos para um outro sistema de jogo que é Gummy Roads. Ou seja,
Enquanto não entrarmos, para entrarmos noutros mundos novos, temos que primeiro acabar com as. Acabar as Gummy Rods. Portanto, vamos ativar aqui a nossa I-Wing. I-Wing pronta a descolar. E acho que. Não sei. Acho que posso fazer um Dolita antes de chegar ao mundo. Não sei. Muito bem. Estamos prontos para começar a nossa viagem? Atravessar esta Gummy Road. Ativar. Abre os portões, Tico. I-Wing. E vamos nós a voar. Digo-vos, em comparação ao Kingdom Hearts 1, pelo que eu vi, e não pelo que eu joguei, estas Gummy Roads são muito, muito melhores. Então os controles básicos, uso o comando analógico esquerdo para virar a Gummy Ship, o X para disparar fogo, ok. E temos também uma lista de tesouros, ok. Nosso objetivo aqui é estar sempre a disparar com, este, com, o nosso, com a nossa Gummy Ship e... Ok, bebê, está na hora de estar a disparar e só ativar, só ficar mais, só ficar mais, só ficar mais. Opa, toma! Adoro este, adoro isto porque... Oh, não. Ah, e o circo é para utilizar o Dual Barrel Roll, vindo de Star Fox. Ok, já temos um Thunder G, para já não... Ai bolas. Ai bolas. Ah, estou constipado. E pronto, temos mais um... uma coisa para ativar, muito bem. Blizzard G. Ótimo, já estamos aqui a arrumar com o nosso material. Ótimo. Yes, muito bem. Aqui, estes materiais que nós vamos aqui obter são materiais apenas para construção. E eu nunca fui lá muito bom adepto das construções do Gummy Ships, portanto... Só tive que fazer esse sacrifício uma única vez porque por causa de uma missão impossível que tinha à frente. Para já, nunca utilizei esse sistema de Gummy Roads, Gummy Ships, construção Gummy Ship. Ah, para já, vá lá, muito bem. Está na hora de comentar com estes asteroides que estiverem à nossa frente. Muito bem, nice. Toma, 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 toma lá, toma lá, toma lá, toma lá, toma lá, toma, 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 yes! E terminamos a road. A estrada foi aberta. Abri as missões level 1, level 2. E eu não vou mostrar estas missões porque são missões lixadas. São missões muito estúpidas. Também recebemos a Falcon level 1 e a Highwing level 1. Muito bem. Bom recorde. Com Gravity G. Ok. Então, o que é que... Acho que recebemos todos os materiais e conseguimos. Quem é o maior, hã? Bom, com isto abrimos um novo caminho para um novo mundo. Eu já vou falar de cada mundo, porque já vão compreender que tipo de mundo é que nós vamos entrar. Mas antes vamos para este também, Stardust Sweep. Antes de entrarmos nos novos mundos, vamos acabar primeiro as Gummy Roads, que é muito mais giro. Eu gosto de usar as Gummy Roads. Muito bem. Vamos pela fucking level 1. Ativar. Vamos a caminho de uma nova Gummy Road. HP Gauge. The HP Gauge is in the bottom right corner. When the Gummy Ship HP reaches 0, game over. Ok.
All Speed Ahead! Normalmente há muitas versões de Gummy Chips, mas para já contentam apenas com Gummies fáceis. Porra! Anda cá, toma! Já está! Já começa aqui a aviar cartuchos. Toma! Quem é o marmelo que vem aí? Ok, quem é o... Oh, boa! Muito bem! Agora é continuar... A continuar a disparar... Sem piedade, né? Para já, nestas Gummy Roads, apenas abre os portões e não passas mais nada, que é muito mais fácil. Depois, se quiserem ativar os mundos mais... as missões mais difíceis, então... Podem fazê-lo à vontade, mas são muito mais difíceis do que imaginam. Ok, muito bem, a continuar a disparar cartuchos ali. Ainda bem que as nossas munições são ilimitadas, senão isto seria muito mais difícil do que nós imaginávamos. Ok, muito bem, sem qualquer complicações para já. Do a barrel roll! Toma! Muito bem! Toma lá mais foguetinhos! Mas para já, missões fáceis para começarmos. Não há nada de especial aqui para fazermos. Lá, opta isso, muito bem. Vamos aumentar os nossos poderes aqui. Yes! Muito bem! Uau! Isto agora está a ser uma aventura. Nice! E conseguimos! Ativamos mais um portal. Road open! Com isto recebemos também as missões level 1, level 2. Muito bem. Recebemos a Hawkwing level 2 e a Falcon level 2. Novo recorde medal, medalha a nível 22 e o máximo a nível 30, mas para já precisava de ter melhorado isto. Mas não é o meu objetivo principal ativar a todos, ter as pontuações máximas nestes jogos, nesta secção, porque são difíceis, não há dúvida nenhuma. E pronto. Acho que vou terminar a saga por aqui. Na próxima parte, vamos entrar para um destes dois mundos que temos à nossa disposição e ver o que acontece. Mouse HK despede-se. Vejo-vos então na minha próxima parte de Kingdom Hearts 2. Até lá!